Salve família, tamo junto, tamo misturado. Nunca use esse pote para armazenar a ração do teu cão e do teu gato. Nesse vídeo eu vou te falar o pior pote, aquele que você nunca deve armazenar a ração do teu cão e do teu gato. E por quê? Porque ela vai perder nutrientes. Tu vai lá, compra uma ração caríssima, coloca nesse pote, começa a evaporar vitaminas e por aí vai. Começa a perder palatabilidade, começa a perder sabor, começa a perder crocância. Depois tu vai dar pro teu cão, pro teu gato, tu estranha. Como pode essa ração tão boa, o cachorro, o gato não querer comer? É por causa do armazenamento e você deve estar usando o pior pote de todos. Esse pote é muito vendido no mercado brasileiro, porque ele é barato, porque todo mundo compra, porque você encontra em qualquer lugar. E o pior de tudo, todo mundo que compra pensa que ele é o melhor pote de todos. Por isso que esse vídeo é de utilidade pública. E eu já vou te pedir, compartilha com aquele amigo que tem um cão e que tem um gato. E não deixa de ver ração duas vezes por dia. Tu dá ração duas vezes por dia, olha esse vídeo que é de utilidade pública, é muito importante. Já compartilha o vídeo, deixa o like, te inscreve e ativa aqui, ó, esse sininho. Tem muito vídeo importante chegando, novas rações vindo pro canal, super dicas pra você, pro teu cão, pro teu gato. Tu não vai querer perder nenhum deles. Mas professor, pelo amor de Deus, fala logo qual é esse bendito pote. Família, esse pote tem duas características. E eu vou te mostrar agora o pote. É esse que tu está vendo. O pote transparente. Seja ele de vidro, seja ele de plástico. O pote para armazenar a ração do teu cão e do teu gato jamais, nunca pode ser transparente. E por que isso? Porque a ração é fotossensível. A luminosidade, a luz faz com que ela piore, que ela se torne ruim, que ela perca nutrientes. Então a luz começou a incidir na ração, ela vai oxidar gordura, ela vai perder o valor nutricional, ela vai perder o sabor, ela vai perder a crocância. O resultado é, você dá para o cão, ele começa a recusar. Você dá para o gato, ele começa a não querer. Então o pote transparente jamais deve ser usado. Mas professor, eu já fui em um monte de pet shop, loja de ração, que tem um dispenser transparente. Pois é, família, tá errado. Não é porque você vê na loja um dispenser transparente que ali é o melhor lugar, compreendeu? Por isso que a gente sempre vai bater numa tecla. A melhor ração que você pode comprar é a ração no saco. E evitar, na medida do possível, comprar em dispenser, comprar a granel. Pronto, falei! Tu não sabia disso, eu tenho certeza que esse vídeo tá fazendo sentido pra você, então deixa o like. Assim como tu não sabia, muita gente tá cometendo esse erro e prejudicando os nossos cães, nossos gatos. Então compartilha naquele grupo no Facebook, no WhatsApp, pra quem tu sabe que tem um cão e que tem um gato. O segundo pote, que também é um dos piores, é o pote de plástico. Se for transparente de plástico, é pior ainda. Calma aí, professor. Tá de brincadeira comigo? Então a ração vem em que pote? De barro? De ferro? Não é plástico também? Família, hoje no mercado você há de convir comigo que existem vários e vários tipos de plástico. O plástico da ração é todo projetado, ele tem várias camadas, ele tem várias barreiras e ele é caríssimo. Ele é projetado para conservar a ração. Então ele é muito diferente daquele plástico que tu compra para armazenar a ração. O plástico que tu compra, o pote de plástico, melhor falando, que tu compra para armazenar a ração, primeiro, não é o mesmo plástico da ração, para quem tem essa dúvida. Segundo, ele vai fazer com que a gordura da ração comece a grudar naquela borda. Vai fazer com que a ração fique mais rançosa e que estrague muito, muito mais rápida. Com isso, vai fazer com que quando você der a ração pro teu cão, ele comece a recusar. Ela vai estar com sabor diferente, ela vai perder crocância, ela vai perder sabor, ela vai perder palatabilidade. Ela vai, o que é pior, estragar muito mais rapidamente. Então, o pote para armazenar ração jamais deve ser
transparente e jamais deve ser de plástico. Deixa o like e compartilha, porque essa informação muita gente não sabe. Então agora eu vou te falar a maneira rápida, fácil, simples, 3 pontos para te armazenar a ração e ela vai simplesmente durar muito. Primeira regra que tu deve saber: a ração deve ser mantida na embalagem que ela veio. Lembra que eu acabei de te falar que a ração, ou melhor, a embalagem era toda projetada para conservar a ração? Pois então, ali é o melhor lugar. Então, você tem uma ração, comprou um saco grande, o ideal é deixar no saco. O segundo ponto é vedar bem esse saco. E como tu faz isso? Uma dica simples, rápida e barata é utilizar esse veda embalagem. É tipo um prendedor. Você vai lá, tira todo o ar da ração e prende ela. Assim você já vai ter uma durabilidade enorme. Mas professor, eu quero que dure ainda mais. Daí você pode deixar na embalagem, usar o veda embalagem e colocar a ração no saco dentro de um pote não transparente e que seja bem vedado. Assim a tua ração vai durar muito mais. Mas o que eu mais vejo é: as pessoas fazem questão de comprar a ração, tirar da ração, botar em pote de plástico ainda transparente. Isso vai fazer com que ela estrague muito rapidamente. Outra dica importante: a ração em contato com o ar também vai oxidar muito rapidamente. Então, por isso que é importante tu usar o veda embalagem, porque daí você vai fechar a embalagem, vai tirar todo o ar, você vai lá e veda a embalagem, não permitindo o contato dela com o ar. Só existe uma hipótese que é melhor você retirar a ração da embalagem dela: quando a embalagem estiver violada. Se tiver algum furo, algum rasgo, daí ela vai perder todas as características que fazem que a gente permaneça a ração dentro da embalagem. Ali vai entrar bicho, vai entrar fungo, vai entrar bactéria. Ela vai ser muito mais fácil de ser contaminada. Nesses casos, daí é melhor você transferir para um pote, desde que esse pote não seja transparente e não seja de plástico. Ah, mas professor, o dispenser geralmente é transparente, é de plástico. Sim, família. Por isso que o dispenser não é a melhor forma de armazenar a ração. Em que pese ser muito, muito melhor do que outrora, onde tinha aqueles sacos abertos. O interessante no dispenser é o lojista, sempre que usar a ração, limpar bem aquele dispenser. Porque senão ele vai grudar gordura e vai gerar todo esse processo que eu acabei de te falar. Eu tenho certeza que esse vídeo fez sentido pra você, então deixa o like e compartilha, de utilidade pública, pra gente ajudar todo mundo. Te inscreve e ativa esse sininho aqui, ó. Tem muitas outras dicas super importantes. Tu não vai querer perder nenhum deles. E eu vou ficando aqui com muito cachorro, cachorro, cachorro. Para continuar fazendo conteúdo, trazendo rações, o canal depende de contribuições. A chave Pix do canal é ensinadog@gmail.com. Você pode ajudar, mas só se você quiser. Muito obrigada por ver o vídeo até o final.